os resultados indicam-no isso. Penso que o Belenenses, nos primeiros 20 minutos, equilibrou o jogo. Fomos nós a primeira equipa a ter ocasiões de golo. E penso que o Futebol do Porto, em 3 minutos, matou o jogo. O jogo acabou aí. Além disso, é uma equipa que está super moralizada, porque, por isso mesmo, estar imbatível, né? Os resultados indicam isso. Penso que o Belenenses, nos primeiros 20 minutos, equilibrou o jogo. Fomos nós a primeira equipa a ter ocasiões de golo. E penso que o Futebol do Porto, em 3 minutos, matou o jogo. O jogo acabou aí. Além disso, é uma equipa que está imbatível, né? Estar imbatível, né? Por exemplo, podíamos ter matado logo o jogo nós primeiro, matou o Futebol do Porto, portanto, parabéns. Foi a equipa que se apresentou melhor de malvado. Nós demos o livro, trabalhámos, demos tudo o que era melhor de nós, também temos parabéns, não é? Final de semana, parabéns, jogadores do Belenenses. Estar imbatível, né? Estar imbatível, né? Onde é que o Belenenses falhou no jogo? Na concretização, por exemplo, devíamos ter matado logo o jogo nós primeiro, matou o Futebol do Porto, portanto, parabéns. Foi a equipa que se apresentou melhor de malvado. Nós demos o litro, trabalhámos, demos tudo o que era melhor de nós. Também estamos de parabéns, não é? Final de semana, parabéns, jogadores do Belenenses.